Hoje eu vou te ensinar como ganhar mais dinheiro. Eu sei que você está acostumado a me ver aqui te ensinando a ter mais saúde e emagrecer através da alimentação, mas eu tenho uma novidade. Eu lancei aqui o meu livro digital. Redes sociais, fique rico sem dancinhas. Sim, eu te ensino todas as estratégias que eu fiz aqui no meu perfil para alcançar milhões de seguidores, milhões em faturamento, ser livre, fazer o que eu gosto com a estratégia certa que eu estudei e apliquei durante anos, que você pode fazer também. Se eu fiz, você também consegue, sem passar vergonha, sem fazer dancinhas. Com a estratégia certa, você vai divulgar o seu produto, o seu serviço e ganhar o que realmente merece. Ter liberdade, ter reconhecimento. E eu fiz uma promoção de lançamento incrível para ajudar o máximo de pessoas possíveis. Sim, em 3 horas de leitura, você consegue mudar a sua vida. Ainda tem 599 bônus, acesso vitalício, você pode parcelar e muito mais. E eu te garanto, se você fizer tudo o que eu fiz, não tem por que não dar certo com você. Para saber muito mais, comente aqui embaixo, digital, que eu te mando o link. Ou se você já estiver vendo o botão aqui de comprar, é só clicar e comprar para você ter acesso imediato e começar a aplicar o mais rápido possível. Aproveite!